Boa noite pessoal, estamos aqui em São Paulo, aqui nesse considerado o foco, o centro dessa pandemia, né? Pandemia porque é internacional, epidemia do coronavírus, a cidade até agora mais atingida do Brasil, né? Por essa, por esse vírus, né? E muito preocupados, né? Muito preocupados com a situação que nós estamos vivendo de saúde né, e também em relação à questão econômica. Né? Nós estamos numa situação muito difícil, nós não temos visto o governo federal, nem o do Estado, nem a prefeitura adotarem medidas efetivas para garantir né, a saúde da população. Né? O governo federal teve uma atitude primeiramente irresponsável. Por parte do presidente da república, que considerou que a epidemia não era uma coisa séria. Né? Depois, ao ver um membro da sua equipe, o chefe da SECOM, é, adoentado ou, ou infectado, afetado pelo vírus, é, ele acabou reconhecendo a situação. Né? Teve que fazer uma live lá usando máscara. Mas efetivamente até agora. Não houve liberação de recursos, um plano de saúde efetivo para atendimento das pessoas que forem infectadas né? é necessário que isso seja divulgado com a máxima urgência. O governo federal não pode ficar paralisado em nenhum momento e está completamente paralisado. O governo do Estado de São Paulo João Dória chegou a dar uma entrevista ontem dizendo que não não tinha problema nenhum. vamos continuar com tudo normalmente, não podemos parar... é né? uma situação irresponsável também... hoje os seus secretários começaram a voltar atrás... Né? começaram a tomar medidas aí para suspender... É... agora ó, por exemplo, agora saiu a notícia... Dória anunciou a suspensão gradativa das aulas... Né? isso depois de ontem ele ter dito que não tinha problema nenhum... vamos continuar... E o Bruno Covas agora é, fez um decreto dizendo que é, as, as aglomerações estão, devem ser suspensas. Né? Então nós estamos num momento muito complicado, porque essa, essa epidemia, à medida que ela vai se alastrando, são muitas pessoas que vão ter a necessidade de ter atendimento hospitalar, atendimento em UTI, atendimentos que, são, é, com, que exigem cuidados especiais. Né? E nós estamos vendo que não está existindo uma mobilização para isso. O governo, nem um governo federal, nem estadual, nem municipal, estão organizando um plano de atendimento à população. Nós precisamos imediatamente desse plano. Né? E é, pelo menos agora todos estão dizendo que bom, vamos então evitar as aglomerações, vamos evitar esse tipo de situação. Onde o vírus pode se propagar, né, pode atingir muitas pessoas e muita gente acabar se adoentando, especialmente as pessoas que têm a saúde mais debilitada, as pessoas mais velhas de idade, né, as pessoas que, enfim, acabam sendo mais afetadas. Né. Os mais jovens têm menos possibilidade de ser afetados, mas podem, evidentemente, também desenvolver a doença. Então, nós precisamos. É, Imediatamente cobrar dos governos uma atitude em relação aos cuidados sanitários né, para impedir a propagação da doença e para dar o devido tratamento a todos que precisam ser tratados. Nós também não estamos vendo da parte do governo federal, principalmente, nenhuma medida, nenhuma medida para reduzir a crise econômica porque evidentemente nós vamos enfrentar uma crise econômica muito aguda as empresas estão parando as pessoas deixam de fazer eh, suas atividades produtivas né? faltam componentes na indústria enfim a indústria parando gera o que uma redução da atividade econômica Para rememorar nós fizemos, nós tivemos a, a, em 2018 a greve dos caminhoneiros que parou por 10 dias todo o país. Qual foi o resultado daquilo? Uma redução do PIB, do Produto Interno Bruto, uma redução das atividades econômicas, uma perda brutal de, de, de recursos econômicos. Então agora essa mesma situação pode se repetir e o governo federal deveria estar, através do BNDES, que tem 100 bilhões de reais. Estocados lá no BRDS, deveria estar fazendo um programa, anunciando um programa de financiamento à pequena e microempresa, de é, linhas de crédito para garantir o, o capital corrente, enfim, era necessário o governo ter uma atitude muito mais firme do que está tendo. Né? Nós aprovamos a ampliação do BPC, o Benefício de Prestação Continuada. Eles falam, ah, isso vai custar 20 bilhões. Mas, no fim, eles vão acabar dando muito mais que 20 bilhões para o capital financeiro, para os bancos, porque os bancos vão ter problemas também. Vão ter problemas. Né? Eles vão acabar dando dinheiro para os bancos. Nós não podemos concordar com isso. O, ban o Benefício de Prestação Continuada é para pessoas pobres, é para pessoas que têm renda per capita, que na nossa proposta aprovada, menor do que meio salário mínimo. Meio salário mínimo. Renda per capita familiar. Estamos falando de uma parte da população que é grande, mas que também é muito pobre. Essas pessoas precisam ter, <coughs> precisam ter apoio do governo nesse momento. Né? O Sistema Único de Saúde tem que ter um complemento de orçamento. Nós temos que aprovar uma flexibilização da emenda constitucional 95 que permita que permita aos municípios, ao, ao, ao governo federal, aplicar mais recursos através dos municípios e dos estados para que a gente possa ter né, o recurso para a saúde. Então tem que flexibilizar o teto de gastos para permitir que a gente tenha recursos para a saúde. Então, minha gente. Nós vamos ter que ter essa luta, né? Quero dizer a vocês, eu vou para Brasília na segunda-feira, vou lá para batalhar para que a gente adote essas medidas. O PT se reuniu hoje lá em Brasília, tomou a decisão de exigir um programa de emergência, emergência na saúde e emergência econômica. As duas coisas, nós não podemos suportar uma crise econômica que leve a mais miséria do povo brasileiro, a mais miséria do povo trabalhador. Por fim, quero deixar uma mensagem aqui às pessoas de São Paulo, certo? Nós temos uma prévia do PT marcada para o dia 22 de março. Certo, uma prévia para escolher quem vai ser o próximo candidato ou candidata a prefeito de São Paulo. Quero dizer a vocês: eu pedi ao diretório municipal que suspendesse os debates. Nós ainda teríamos mais quatro debates: que seria hoje, amanhã, de manhã, de tarde e domingo. Esses quatro debates nós pedimos que fossem suspensos. O diretório municipal acatou, suspendeu os debates, mas manteve a data da prévia. É um erro monumental do diretório municipal, um erro absurdo. Nós precisamos suspender a prévia, porque a prévia vai ajuntar cerca de 20 mil filiados e filiadas do PT. E isso nesse momento é equivocado, é errado. O diretório municipal tem que reconsiderar a sua posição, certo? Nós temos que suspender a prévia, aguardar o andar da carruagem, como a doença vai se desenvolver, como essa epidemia vai se desenvolver, para a gente efetivamente fazer uma prévia democrática. Porque se querem, se querem, eu quero fazer uma prévia, nós temos que ter uma prévia com a máxima participação da militância do PT. E muita gente vai estar preocupada com a sua própria saúde, o que é normal e é correto, e vai deixar de ir participar da prévia. Então, ao invés da gente ter 20 mil pessoas, pode ser que a gente tenha muito menos que isso. Então, eu quero aqui apelar ao Diretório Municipal de São Paulo, que inclusive acate a recomendação do Diretório Nacional, que recomendou que o PT suspendesse reuniões, atividades. De de que juntassem muita gente. É necessário isso para a gente garantir democracia no PT e responsabilidade. A direção municipal do PT precisa ter responsabilidade para fazer com que o nosso partido efetivamente seja democrático. É isso, minha gente. Obrigado aí pela atenção de vocês. Vamos lutar para que a gente consiga que o Brasil supere esse momento e garanta Saúde para todos, emprego e renda para o povo brasileiro. Um grande abraço, uma boa noite a vocês.